Oi, meninas, tudo bem? Oh, meninas, hoje a Valentina tá fazendo 1 ano e 11 meses. Aí eu queria gravar assim esse vlog pra gente cantar parabéns pra ela, né? Que a gente agora vai estar na contagem regressiva, né? Faltando 30 dias. Olha a posição que ela se encontra, meninas. Eu tô aqui na casa da minha irmã, ela já tá querendo subir na cadeira pra furar o bolo. Eita, olha só, que bundão. Menina, te ajeita, maninha. Esse aqui é Juan. Juan, dá tchau pras meninas, Juan. Tchau, meninas. Diga tchau, meninas. Tchau. Não, tia, não é vergonha, não. Essa aqui é minha irmã. Dá tchau pras meninas. Tchau. Tchau, dá tchau, maninha. Como é, maninha já tá acostumada a dar tchau pras meninas, né? Dá tchau, tia, dá tchau. Olha o bolo dela, gente. Deixa só eu mostrar, porque a gente tá em contagem regressiva. É 1 ano e 11 meses, né, manhã? De quem é esse bolo, manhã? De quem é o bolo? É meu. É teu, é mãe? É. É teu, parabéns, é? É. Que coisa maravilhosa, é uma benção, né? Essa aqui é a tia dela, a tia Bel. Dá chá pras meninas, tia Bel. Oi, amor. Esse aqui é Pablo. Dá tchau, Pablo. Diga oi, tchau, meninas. Isso. Oi, já vi que quando crescer vai ter um canal também. E esse daqui? Eita, esse aqui tem canal. Como é que pode, meninas? Ele tem um canal e fica com vergonha. Arthur. O canal da Rua Golfinho. Agora a gente tá esperando o pai de Valentina chegar pra gente cantar o parabéns e o tio de Valentina chegar. Como é que pode? Aqui, ó, Arthur. Olha o Arthur aí, ó. Né, Arthur? É o amor de baixa ali, Bel. Pronto, chegou o tio dela, meninas. Olha, o tio dela já tá aí, ó. Já chegou agora pra gente cantar parabéns. É titio, é mamãe? É, titio. Essa aqui é Júlia, amiguinha dela. Eu não vou aparecer pra vocês não, tá, meninas? Porque tô em traje disposta. Tu tá muito safada, eu já vou. Vai, liga, o homem tá com calor. Liga que o homem tá com calor. Ô, Bel, bonito tá aquela toalha ali. Tá saindo na filmagem. Tá pro YouTube, viu? Tá esperando titio. Peraí, empurra essa cadeira pra ficar reta. Aqui, peraí, um isqueiro pra ligar. Tem aqui. Vem, Pablo, tu não queria tanto. Vem, Júlia, vem. Pra gente... Menina! Peguei ela furando o bolo. Ei, manhã, de quem é esse bolo? É meu. Joana, é minha. De quem é, manhã? Eita! Cadê? Ai, olha aí, Titinho vai acender. Vale, oh, vai apagar. Apaga ali a outra, Bel. Apaga ali. Faz duas aí. Todo mundo esquenta a mãozinha pra cantar. Esquenta a mão. Eita! Esquenta a mão, esquenta a mão. Assim, ó. Esquenta a mão. Esquenta agora. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. É pique, é pique, é pique, é pique, é pique.
acender, tá? Pra apagar? Apaga! Vai, vai, força! Sim, sim, ó. Ajuda ela, Juan! Vai, Juan! Cadê tua força? Ah, ela não consegue não, Juan. Ela é pequenininha, 1 ano e 11 meses. Força, força! Força, força! Vai, Pablo! Ajuda ela, Pablo! Pode! Liga! Liga lá! Eita, Pablo, apaga só pra Pablo! Vai, Júlia! Eita! Olha, meninas, o que Valentina traçou já o bolo. Olha só, olha a boca dela. Olha aqui a dela. É o que, mamãe? Come, mamãe, teu bolo. Olha o irmão dela comendo o bolo. O pai dela ali. Pronto, meninas, eu vou encerrar aqui, tá certo? O vídeo era só isso mesmo, eu queria só mostrar esse momento de Valentina. Então a gente vai estar na contagem regressiva, né? A gente vai ficar agora na contagem regressiva. Vai faltar o quê? 30 dias, porque se Deus quiser, dia 20 de fevereiro vamos estar comemorando, né? Aí a festa da Joaninha Valentina. Vocês fiquem com Deus. Quem gostou, dá um joinha. Quem ainda não é inscrita no canal, se inscrevam aí embaixo, né? Pra estar ajudando na divulgação do canal. Gente, fiquem com Deus. Amém.